do Goitacás. Olha aí, investida pela direita, a chance do chute. Olha a cabeçada e o gol. Gol do Goitacás. Pepeu, camisa de número 11. Carnavais. Bola na área, saiu de lá o Jorge, saiu mal. Juizão deu vantagem, de Maria bateu colocada, a bola ficou viva, atenção, emenda do PP. Caxias, a bola viajou, Bruno tirou de cabeça, vai ficar no peitoral ali do Pepeu, foi derrubado quando tentava. Agora a bola fica com a equipe Alvenil, que hoje jogando todo de branco. Pepeu protege a bola, Daniel Sanches pede aqui. A zaga rebate de qualquer maneira, vai tentar armar contra-golpe com o Pichote lá pelo setor direito, a equipe do Duque de Caxias, Pichote chegando por baixo, Pepeu meteu a bola de Bruno, chegando aqui pro domínio de Pepeu, o autor do gol, recolhe a pelota, toca atrás ali com Leonardo, camisa 7, recolhe pelo time do Goitacás, passa bem pela marcação ali do jogador que é o William Minduim, deixou para Vinícius, meteu em profundidade, Pepeu dominou, ainda ele dominou bonito, Pepeu invadiu a área, passou pela marcação, vai para a finalização, não consegue, chegando na intermediária ali pelo jogador que é o Rafael Castro, ele vira o jogo do lado esquerdo para Pepeu, Pepeu recolhe pelo time do Goita, já abriu pelo lado esquerdo aqui o Leonardo, ele preferiu abrir, vai tentar clarear, não dá pro chute, em cumprimento ali é o jogador que é o Richard, cruzou pra boca do gol, a zaga do Goita chega, corta a bola, vai sobrar para Pepeu, ali atrás ajudando a zaga, botou na frente, veio o drible na vaca para cima do Renan, botou velocidade, Pepeu, Renan vai tentar ganhar dele, empurrou, é falta em favor da equipe do Goita, não deu no pique, ele foi no corpo. Oi, Vê. O jogador do Cascais. Ficou dominada pelo Bruno, que também deu a bola meio que na fogueira, mas foi lá pra consertar tudo o time do Goita. A bola fica dominada ali com o jogador camisa número 14, que é o Vinícius. Vinícius dominou, trocou figurinhas com o André. André recuperou a bola, encostou pra Leonardo. Leonardo atrás com o Bruno. Bruno saiu da marcação de dois, meteu outra vez com o André. André virou, boa bola pra Pepeu. Pode meter pra André. Ele já corre na ponta esquerda, recebeu, livre, leve, solto. Pode ir pro cruzamento. Meteu pra Pepeu no bico da grande área.